na esperança de um mundo melhor. É que sou ceareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. De 1923, 3 de abril de 2019, Centro Espírita Trabalhadores de Jesus, 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram assim a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus e a luta estava só começando. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Boa noite, meus queridos amigos, irmãos. Hoje mais uma segunda-feira de chuva em Cabo Frio, né? Depois daquele temporal todo, hoje a chuva voltou em Cabo Frio, né? E nós estamos tendo problemas de pique de luz aqui constantemente. O período que eu estou aqui de mais ou menos uns 40 minutos, já faltou luz umas 3 a 4 vezes. Então, se por acaso, de repente, apagar tudo, é porque faltou luz aqui no estúdio, porque a luz está indo e voltando toda hora. Mas a gente volta. Mas vamos voltar. Pode interromper um pouquinho, mas a luz voltando, a gente volta de novo. Tá ok? E hoje eu tenho a alegria de receber mais uma vez aqui meu querido amigo, Dr. Sérgio Menezes, cardiologista, do Centro Espírita Amor e Caridade e também da AME Lagos. E o tema que ele trouxe é saúde ou doença, né? A escolha é sua, é nossa, né? É de todos nós. É de todos nós, né? É verdade. E vamos entender isso aí, o que o Sérgio está querendo mostrar para a gente sobre isso aí. Isso aí é importante. Semana que vem nós vamos receber aqui a Rosana Zolini, que vai falar o tema dela. Por enquanto está um tema livre, ela não me deu o problema porque ela chegou de viagem hoje, então não deu nem tempo dela de ver o tema, mas ela estará aqui com certeza aqui na segunda-feira que vem. Este programa, hoje ainda, às 21 horas, viu, Sérgio? Vai ser retransmitido na TV Regeneração. Perfeito. Tá? Toda segunda-feira agora, às 9 horas. Então,
acabou aqui, eu vou para casa, vou preparar aqui e vou, eu mesmo retransmito e jogo lá no site da tvregeneracal.org.br. É só você entrar no site da TV e você vai assistir. Se quiser assistir, lá no site você vai assistir o programa de novo lá. Muito bom. Hoje ainda. Tá? Além, né, de ficar também gravado aqui no Facebook, também que nós vamos fazer uma transmissão aqui ao vivo. Meu amigo Iguemar Melo já está assistindo, a Cláudia, minha amiga Cláudia, jogador do Trabalhador de Jesus, também já está assistindo. Tem várias pessoas assistindo aqui pelo Facebook. Vamos falar então das palestras desta semana, né, nas Casas Espíritas. No Cearense do Bem, quinta-feira agora, às 20 horas, minha querida amiga Cátia Guzmão, lá do Amor e Caridade, vai falar sobre atitudes renovadas. Então, hoje, na quinta-feira. Hoje, daqui a pouco, na Casa René Peça, às 20 horas, Rian Barcelos, lá do CERJ. Ele é lá de Saquarema. Hoje, ele está com 20 e poucos anos. Quando ele tinha 14 anos, quando nós estávamos começando o programa Espírito em Forma, ele veio aqui fazer um programa comigo com 14 anos de idade. Um garotinho, pequenininho, magrinho. E hoje está aí, já um homem. E vou convidá-lo aqui para fazer o programa. Eu vou até trazer o vídeo desse programa que nós fizemos quando ele tinha 14 anos. E eu falei, eu tenho seu vídeo lá, você pequenininho ainda, magrinho. Vem com o pai, vem com a mãe. Agora ele já está na CS, está fazendo faculdade, agora ele está se formando em Direito. Que bom. E vai falar sobre o homem de bem, ser integral. E desde 14, 12 anos que ele já faz palestra, já fazia palestra na Casa Espírita dele. Eu já assisti. Ele é muito bom. Muito bom. Então, hoje, daqui a pouco, imperdível lá o Rian, lá na Casa René Peça, tá? No Amor e Caridade, sexta-feira agora, às 20 horas. Não sei quem é essa pessoa que vai falar, reencarnação, dádiva de Deus. Você conhece Sérgio Menezes? É. Seu irmão gêmeo? Outra oportunidade, né? Então, o Sérgio vai estar lá agora, sexta-feira, no Amor e Caridade, às 8 horas. E no domingo, 10 horas da manhã, que é dia 9, a caridade material e a caridade moral, como é que a minha amiga Jandira Igreja, que vai falar lá. No Trabalhador de Jesus, quarta-feira agora, às 20 horas, dia 5, Sônia Rolim, também lá do Amor e Caridade, vai falar sobre o divórcio lá no Trabalhador de Jesus. E no domingo, às 9 horas, de 9 às 12 horas, vai ter um seminário com meu querido amigo Marcelo Turra. E o tema que ele vai levar é Movimento Espírita, Realidade e Contradições. Vai falar sobre o Movimento Espírita. Então, domingo, 9 horas da manhã, de 9 às 12, lá no Trabalhador de Jesus. E às 18 horas, José Hérito, lá do Centro, Grupo Espírita Allan Kardec, também já esteve aqui várias vezes no nosso programa, vai falar sobre Alexander Azakoff e Chico Xavier. Ele já falou esse tema aqui com a gente no programa, muito interessante também esse tema que ele fala. Nós vamos passar rapidinho aqui a um apoio cultural e voltamos já já para a gente começar a conversar com o Sérgio sobre esse tema que eu quero saber. Eu quero ter saúde, viu, Sérgio? Não quero ter doença, não. Eu quero saber direitinho o que tem para fazer. Vamos ver. Então tá. É rapidinho, a gente volta já já. Na esperança de um mundo melhor,
é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim, na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus, 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Copertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se mau estado, e conduziram assim a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. E a luta estava só começando. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor. Então nós voltamos para o nosso apoio cultural e vamos pedir então ao nosso querido amigo Sérgio fazer a oração para todos nós, pedindo que nós, os espíritos amigos responsáveis pelo nosso programa aqui, que nos envolvam, nos intuam, né? Para que a gente possa fazer um programa que tire o máximo de dúvida das pessoas. E caso você tenha dúvida, pode perguntar pelo WhatsApp aqui, 999-69-1632. Manda a pergunta aqui que eu faço para o Sérgio aqui ao vivo. E o pessoal que está aqui no Facebook também, quiser fazer uma pergunta pelo Facebook, pode fazer, que o Sérgio vai responder com todo carinho. Então vamos fazer então a oração agora com o meu querido amigo Sérgio. Meus irmãos, vamos juntos, unindo o nosso pensamento com a calma, a tranquilidade e a benesse de Jesus. Pedimos permissão para adentrar o domínio do lar de vocês, para que levemos a palavra do Evangelho, a palavra do Cristo, sempre lembrando que, como endividados que somos, agradecemos a oportunidade de estarmos aqui hoje falando em nome de Jesus e desses espíritos benfeitores. O programa que hoje vamos procurar abordar aqui junto com o Renato e com todos os nossos companheiros é a respeito de saúde ou doença, as opções que fazemos nesse planejamento reencarnatório para que possamos, com o que já nos foi revelado, podermos tirar o melhor proveito do sentido da vida, dessa passagem aqui no planeta Terra. Pedimos dessa forma que os bons espíritos nos acompanhem e nos ajudem na tarefa de hoje para podermos esclarecer o melhor que podemos dentro da doutrina.
Dessa forma, agradecidos, pedimos para dar início ao programa dessa noite de hoje. Ok, meu querido amigo, então vamos começar a trabalhar. Então você vai falar, então, saber saúde ou doença, e isso é uma... nós é que temos que decidir isso. Dependendo do nosso comportamento, é. Do então, nosso pensamento. Então, para começar a entender, sobre o ser integral, fala sobre o ser integral, o que, que é isso? Como é que... qual é a composição disso? Explica para a gente aí. O que a gente vê hoje em dia, né, é assim, a falta muitas vezes do entendimento. Então, o ser integral, pela doutrina, o que a gente tem de informação, é que somos formados basicamente de uma forma didática de quatro partes. A parte que todo mundo conhece, que é o espírito, o perispírito e o corpo físico. E o corpo físico, também conhecido como corpo astral, também conhecido como a alma, é o espírito encarnado aqui na Terra. Esse espírito encarnado na Terra, ele precisa de uma vestimenta, de um corpo físico, para habitar aqui neste planeta, visto que o ser integral de verdade é um ser de luz, é um ser de energia, e que não está no seu habitat, no seu ambiente de verdade. Então, o ser integral é um habitante da erraticidade do mundo espiritual. Nós viemos de lá, voltaremos para o mundo espiritual e somos formados, na verdade, pelo espírito e o perispírito. É com o espírito e o perispírito que a gente caminha no mundo espiritual. Porém, aqui na Terra, a gente caminha com o corpo físico e com o duplo etéreo. Então, se a gente fosse qualificar, a gente colocaria dessa forma. Quando a gente vai embora da Terra, a vestimenta que a gente usou, o corpo físico que a gente usou, é enterrado junto com o duplo etéreo. E o espírito volta para o mundo espiritual junto com o perispírito. Certo. No perispírito vai estar presente todas as nossas boas e más ações. E isso nos acompanha no mundo espiritual. Enquanto que a parte do corpo físico, o duplo etéreo e o corpo físico, ficam neste planeta. Então, tudo é feito conforme as leis da física, conforme as leis da química. Você falou aí uma coisa que é certa que vai acontecer com todos nós. Nós vamos voltar para o mundo espiritual. Perfeito. E as pessoas se esquecem desse ser integral. Isso aqui é o sentido da vida é exatamente a gente aprimorar... Por que as pessoas só vivem para o mundo material? Esquece totalmente o espiritual. Então, hoje a gente está vendo uma epidemia de pessoas que estão muito interessadas assim, no melhor celular, na melhor roupa, isso, no melhor carro, e esquecem que esse é o mundo passageiro, esse é o mundo de ilusão. O mundo real é o mundo do ser integral, é o mundo do ser espiritual. Então, o que a gente, muitas vezes, a gente observa, são pessoas buscando hoje a forma, né? Isso, e a gente vê a pessoa, às vezes, com o corpo parecendo uma estátua grega, mas por dentro... o conteúdo moral, o conteúdo intelectual ainda deixa a desejar. Nada contra as pessoas que cuidam do seu corpo. Mas o que a gente quer dar de exemplo é que às vezes a gente vê também a pessoa que é um trabalhador da casa espírita, mas desleixado com a sua situação física. Então, vou tentar fazer um paralelo assim. Imaginemos que para o espírito sair do mundo espiritual e mergulhar na Terra, ele precisa de uma roupa para fazer esse mergulho, que é o corpo físico. Então, é como se o mergulhador desse mais valor àquela roupa que ele usa para mergulhar na profundidade do mar, mais valor à máscara, mais valor ao pé de pato, do que desse valor ao próprio ser, que é o mergulhador. Então, no mesmo paralelo que a gente faz com o mergulhador, a gente faz com o ser aqui na Terra. Ele está mais preocupado com a roupagem que ele usa para habitar esse planeta do que com o conteúdo que ele vai voltar para o mundo espiritual. Ter coisas, né? Juntar coisas, né? A gente vê isso muito. É um exemplo que é recente, aconteceu agora. Um casal conhecido, não são nem daqui, não são daqui do Rio, nem de Cabo Frio. Eles viajaram para os Estados Unidos. O filho está lá, está estudando. Ficaram 15 dias em Chicago. Os 15 dias eles ficaram dentro do apartamento. Não saíram para lugar nenhum, para não gastar dinheiro. Você acredita nisso? Então, é a inversão, né? Totalmente. É a inversão do valor.
do objetivo principal, que é essa romagem aqui no planeta Terra. Para gastar dinheiro, para voltar com dinheiro, porque precisa ter que juntar muito. Acumular. E é riquíssimo, riquíssimo. Então, eu costumo comentar, e aí quando eu me deparo com pessoas como essas, uma pergunta que eu acho que assim, ajuda muito a gente a entender, é você chegar para a pessoa e perguntar, você de dezembro, do Natal do ano passado para agora, você viu como passou rápido? E por que que está passando tão rápido? Será que ele percebe que vai ficar tudo aí? Que não vai levar nada? Então, já tem uma certa idade. Já não, tem, são, não, são um não tem motivo de acumular mais, né? Para que é mais? Você vai gastar como? Ele não vai gastar? Ele vai gastar o quê? Depois que desencarnar? É, o plano existencial máximo, vamos dizer assim, né? Que a gente tem de média, de estatística, é 90 anos, né? Então, assim, claro que existem pessoas que vivem mais de 90 anos, sim, e pessoas assim, que vivem menos. Mas para um ser integral, um ser que ele é multimilenar, juntar dinheiro por 90 anos é uma coisa muito, muito pequena. E vai ficar tudo aí, o filho vai pegar e vai gastar tudo. Para o entendimento que a gente tem hoje. É uma coisa assim que não dá para entender. A pessoa já está com uma seriedade, já está com o filho já, né, criado. E é daí... E aproveitar, passear... É daí que vem o tema da noite de hoje, porque nós estamos criando uma sociedade na qual a grande epidemia que a gente tem de diabetes, a epidemia que a gente tem de doenças degenerativas como Alzheimer, Parkinson, o próprio câncer, a depressão nas crianças, o suicídio, o problema que a gente vê hoje na ecologia, na falta de água, nas tempestades, nos grandes desertos, todos esses movimentos fazem parte do processo que nós criamos para os nossos filhos. A gente está tão preocupado no ter que a gente está esquecendo o que, que a gente vai deixar, até mesmo em termos de natureza, em termos de patrimônio ecológico, porque a gente precisa de respirar e a gente precisa de beber água. Sem água e sem respirar, não adianta nenhuma riqueza. Não vai mas o que nada. A gente vê são os capitalistas, né, no sentido assim, mais voraz, nada contra o capitalismo, mas... consumindo o planeta da mesma forma que consomem os produtos e jogam na natureza. E a gente vê isso com as pessoas também, as pessoas se tornaram descartáveis. Então as pessoas hoje casam, separam, compram um cachorro, enjoa dele, troca, doa, deixa perdido na rua, né? Enfim, então a gente precisa de tentar, para se despertar saúde ou doença, a gente precisa de fazer uma viagem interna e ver o que, que a gente pode melhorar. Porque a gente não consegue mudar a outra pessoa, Renato. Não adianta a gente chegar e falar assim, olha, vamos fazer uma bandeira pela ecologia, vamos fazer uma bandeira por um mundo melhor. Tem que começar conosco. É de dentro para fora. Então não adianta a gente, por exemplo, tentar colocar isso para as pessoas se a gente não buscar uma reforma íntima também. É verdade. Né? Tudo começa com o nosso exemplo. Né? Nossos filhos... Vão imitar todos os comportamentos que viram as pessoas fazerem. Na primeira pergunta que eu te fiz sobre o ser integral, você disse que o duplo etéreo e o corpo ficam aqui na Terra. E o perispírito e o espírito aqui vão, né? Perfeito. Aí você falou do duplo etéreo. Agora eu quero saber qual é a importância dele nisso tudo aí. Muito bom, boa pergunta. O duplo etéreo hoje é com ele que a gente trabalha boa parte da água fluidificada, do tratamento dos passes magnéticos, da prece intercessória, do evangelho no lar, da oração, os nossos pensamentos, os nossos comportamentos vão influenciar diretamente o duplo etéreo. Vamos explicar isso um pouco melhor. A maioria das predisposições que a gente tem de desenvolver uma doença, ela vem exatamente impregnada no perispírito. Certo. Mas o perispírito, ele faz parte do campo energético do espírito. E ele serviu de matriz para formar o corpo. Então, é no duplo etéreo que fica aguardando aquele possível AVC, aquele possível câncer, aquela possível depressão, aquela possível doença que ainda não despertou. E esse despertar dessa doença, ele pode ser mais intenso ou menos intenso, dependendo do comportamento e do pensamento dessa pessoa nessa encarnação. Então, o duplo etéreo ele tem uma importância tamanha que todo o trabalho que a gente faz está voltado a tentar diminuir as doenças das pessoas através da mudança do comportamento e do pensamento. A forma como encaramos a doença, ela pode vir de uma maneira, de um enfrentamento positivo, quando a gente acredita que aquela doença
ela vai trazer um melhoramento, ela vai trazer um aprimoramento, você vai aprender a amar mais um filho que às vezes está passando por uma dificuldade, você vai aprender a amar mais aquela mãe que está passando por uma dificuldade, e aí você vai crescer porque você acredita em um plano superior te dando assistência. E existem certas pessoas que não têm esse enfrentamento positivo, têm um enfrentamento negativo, se revoltam, acreditam que Deus não é justo, e aí começa um comportamento de buscar, às vezes, tratamentos, vamos dizer, um pouco mais místicos, quando, na verdade, acabam se perdendo, porque é exatamente o enfrentamento daquele obstáculo que vai fazer a gente progredir. Então, o objetivo dessa noite de hoje é a gente lembrar as pessoas que a gente fica com a doença latente dentro do nosso duplo etéreo. Dependendo do nosso comportamento, essa doença vai despertar de uma forma mais intensa ou mais atenuada, mais, vamos dizer, mais branda. Vamos dar um exemplo. Imagine uma pessoa, por exemplo, que fumou na outra encarnação, isso, bebeu, consumiu drogas e abusou dos jogos dos sentidos. Nessa encarnação, ela vem praticando a caridade, ela vem pregando o bem, vem sendo uma pessoa, um homem de bem. É claro que essas doenças que estão no duplo etéreo vão ser reduzidas, vão ser atenuadas. Certo. Mas se ele volta rebelde, se ele ainda volta extremamente egoísta, vaidoso, muito dedicado aos prazeres da carne, essas doenças que estão no duplo etéreo, elas vão despertar com mais intensidade, talvez pior do que necessariamente com viria. Certeza, então é isso que é a importância do duplo etéreo. É. Você falou também de pega espírito, né? Nós temos o nosso pega espírito e ali tem os plexos correspondentes do corpo-organismo, né? Os centros vitais, né? Sim. Não é isso? Perfeito. Agora me diz aí, qual é a relação que tem isso aí desses plexos nervosos com os plexos vitais aí no pega espírito? Como é que funciona isso aí para que a gente possa entender? Nós vamos falar de saúde, a gente tem que entender para poder saber como agir, né? Hoje a gente sabe que as pessoas nas casas espíritas que praticam os passes terapêuticos, né? Eles trabalham basicamente com 7 centros de força, né? Isso. Esses 7 centros de força, eles se localizam no perispírito, como você muito bem falou. Mas existe um espelho dessa imagem que ocorre no corpo físico, que são os plexos nervosos, que os médicos... Isso. Cortam, costuram e eles têm localização física, se localizam dentro da anatomia, os livros de anatomia localizam esses plexos nervosos para a gente. Então, tanto existe uma correspondência dos centros de força com os centros nervosos, chamados plexos nervosos do corpo físico. Qual a importância disso? A importância disso é da gente entender que a providência divina, Deus, na sua sabedoria suprema, ele coloca uma correspondência do mundo físico com o mundo espiritual. E a gente vê que desde Sócrates já se falava que a gente precisa de tratar do corpo físico e do corpo espiritual. A gente aqui pode até extrapolar, sair fora do espiritismo e a gente vai ver que quase todas as religiões concordam que deve haver o equilíbrio. Certo. Então, a gente tem que investir no bom alimento, numa boa noite de sono, na prática de esporte, né? Na necessidade de se cuidar do corpo físico. Mas muitos esquecem de fazer uma faxina espiritual no ambiente onde dorme, no lar onde vive, evitar falar maledicências, evitar contar pequenas mentiras, evitar comportamento agressivo, evitar falar mal das pessoas. Por quê? Porque você, às vezes, está cuidando bem do corpo físico, e vigiar e orar seria fundamental exatamente para cuidar também do corpo espiritual. Então, é aí que entra essa conformidade dos centros vitais com os plexos nervosos. Vamos pegar só um exemplo? Isso é interessante. O que comanda é o espírito. É o espírito, pega espírito e corpo. Perfeito. Aí vamos pegar aquele exemplo daquela pessoa que a gente comentou que era dedicada aos vícios, ao fumo, à bebida na encarnação anterior. Vamos pegar, por exemplo, o centro cardíaco. Vamos supor que ele, bombardeando aquela região com suas emoções, com seus abusos, com a sua tendência, vamos dizer assim, aos prazeres da carne, ele causou uma desarmonia no centro cardíaco. Isso no espírito, porque a doença, como você bem falou, começa no espírito e exterioriza
No corpo físico. Então, desde uma gripe até um câncer, a explicação é a mesma. Escolhemos o centro cardíaco, vamos continuar nesse exemplo. Então, ele bombardeia aquele centro cardíaco na encarnação anterior, até que ele acaba desenvolvendo a angina, o infarto, a doença hipertensiva, muitas vezes um câncer de mama, muitas vezes um processo relacionado àquela região do centro cardíaco. Como que isso ocorre? Essa desarmonia constante, ela é reequilibrada pelo nosso, vamos dizer, o gerente principal do centro de força, que é o centro coronário. Então, ele tenta restabelecer aquele fluxo, mas de tanto bombardear energeticamente aquele centro cardíaco, ocorre uma desarmonia energética e aquilo acaba lesando o plexo físico, do corpo físico daquela pessoa. E aí ele vem a desenvolver as doenças. Por isso que a gente tem vários relatos, às vezes, que uma pessoa que tem uma doença cardíaca, umas artérias do coração entupidas, por exemplo, e ele não consegue melhorar com os tratamentos, com os medicamentos tradicionais. Mas quando você mergulha na história, você vê que às vezes ele guarda um sentimento de vingança, falta de perdoar alguém, ou perdoar a si próprio, uma mágoa muito grande. E quando você trabalha o ser integral, a gente tem isso na literatura médica, não estamos falando só de espiritismo, a gente vê que aquelas pessoas mesmas, elas, ao trabalharem essa parte do espírito, acabam melhorando a parte física também. A gente cita aqui, quem quiser pesquisar depois no Google, Dean Ornish, é um cardiologista famoso da Califórnia, e ele tem um caso muito interessante, que é esse, mais ou menos esse exemplo que a gente deu, de um irmão que não perdoava o outro, tinha uma mágoa muito grande, tinha algumas artérias do coração entupidas, é claro que ele fez dieta, tomou remédios, mas não melhorava. Mas quando conseguiu fazer as pazes com o irmão, fez os exames de novo e haviam melhorado. Claro que não houve a cura, a doença atenuou, mas o fato dele conseguir não sentir mais aquele peso no espírito fez com que ele se sentisse também com o corpo físico melhor. É verdade. Então tudo só depende de nós, né? É daí que vem a provocação de saúde ou doença, né? A escolha é de todos nós. Então, já que você falou em doença, eu queria que você definisse para mim o que é doença. Boa pergunta. Se a gente fosse colocar, né, a Organização Mundial de Saúde, ela coloca que é o bem-estar físico, mental, emocional, psicológico e espiritual. Essa é a última definição, eu resumi para não ficar cansativo. Mas aos olhos da doutrina espírita, a gente acredita que a doença é quando há uma desarmonia. Então é por isso que algumas pessoas ficam nervosas e têm enxaqueca. Algumas pessoas ficam nervosas e têm uma tiroidite. Outras ficam nervosas e têm uma gastrite nervosa. Outros ficam tensas e têm uma colite nervosa. Então os médicos do planeta Terra deram o nome da doença do estresse, quando na verdade é o nosso pensamento machucando o perispírito e aí vindo a consequência do estresse que a gente provoca. Pensamento machucando o nosso perispírito constantemente. Então a definição de doença é exatamente a desarmonia de um desses centros de força, que cada um se manifesta de uma forma, porque a gente vai machucando tanto o perispírito que chega uma hora que aquela mácula ela não consegue ser depurada, a não ser encarnando no planeta Terra e passando por uma experiência de uma doença ou de alguma limitação física, mental ou até psicológica. E, por exemplo, esse caso, esse exemplo que você deu, que ele machucou tanto o seu perispírito que ele fica marcado, ele desencarna. Perfeito. Chega lá no mundo espiritual e vai chegar exatamente a mesma coisa, com a mesma doença, com as mesmas marcas, e vai sofrer consequências no mundo espiritual? Ele volta para o mundo espiritual sendo a mesma pessoa que era na Terra. Sim. Se ele tinha afinidade por prestar a caridade, por fazer o bem, por praticar o Evangelho, ele vai atrair para perto dele aquelas situações que ele tem afinidade. Certo. Se ele era preso aos prazeres da Terra, os prazeres físicos, né? Os prazeres que os jogos do sentido da Terra traz, ele vai para afinidade, para um ambiente em que ele afiniza com outros espíritos que têm aquele mesmo comportamento. Então, essas doenças que ele adquiriu continua lá. Continua lesado, da mesma e sofrendo forma, as consequências. Ele vai passar por algum processo de perturbação, às vezes precisam de ficar nas câmaras de regeneração em processo de um sono tranquilizador, até que aceitem melhor o desencarne, uns mais rápido, outros certo. Mais devagar. Não necessariamente por ser espírita será mais rápido.
depende, na verdade, da capacidade de enfrentamento dos problemas. E depois desse processo das câmaras de regeneração, ele vai para as regiões em que ele vai sofrer tratamentos. Certo. E muitas doenças lesam tanto o perispírito que a pessoa precisa de passar por uma doença na Terra, desencarnar, tratar no mundo espiritual com os componentes que existem no mundo espiritual, voltar para o planeta Terra, utilizar da depuração que ocorre no planeta Terra do perispírito para poder voltar ao mundo espiritual, e esse processo pode virar várias reencarnações dependendo do comportamento de cada um. Então, quer dizer, então, como você disse, é que você tem que voltar várias vezes até para depurar uma doença, então ele vai precisar de várias reencarnações, ele pode ter uma recaída nesse... Né? Se ele já vem com uma tendência, ele pode ter uma recaída aí e lesar de novo o seu perispírito e continuar lesado e continuar com problema, né? Porque tudo passa pela mente. Pelo pensamento. Exatamente. Assim, um caso de recaída que eu acho sempre bom de lembrar, porque muitos assistiram esse filme, é André Luiz em Nosso Lar. Certo. Ele já estava bem, já tinha tido até permissão de voltar à Terra para dar uma assistência e ver como estava a família. Quando ele viu a esposa casada com outro, ele voltou a ter o comportamento agressivo, a raiva, a inveja, o ciúme, a vaidade, e voltou para o umbral. Fez um estágio lá ainda, fez um estágio lá para depois voltar para nosso lar e continuar suas tarefas. Nós somos assim. Se a gente não vigiar e orar, a gente recai. Eu costumo dar exemplo assim, quando a gente sai de férias do centro espírita e fica muito tempo afastado, a gente fica mais malzinho, né? Aí quando a gente volta para o centro espírita, a gente fica mais manso. A mansuetude é proporcional à nossa dedicação. É a história do braseiro, né? Você tira a brasa do braseiro, bota aqui do lado, com o tempo essa brasa aqui vai apagar. Vai esfriando, né? Vai esfriando até que ela se apaga. Se apaga. É assim quando a gente se afasta de um centro espírita, numa igreja evangélica, católica. A gente deixa levar pelo mundo. Isso aí. É por isso que é bom estar sempre juntos. Nós precisamos ainda estar juntos, reunidos, numa religião. Exatamente. Porque a gente não sabe ainda lidar sozinho. Sozinhos não. O mundo deixa bem claro que quando as pessoas, até evoluídas no mundo espiritual, quando vêm para o planeta Terra, eles pedem muita oração. Mas a gente não precisa de ir longe. Quando a gente vê Paulo pedindo que oremos, que os seus seguidores orassem por ele, quando vê Jesus pedindo que orassem por ele, quando vê Pedro pedindo que orassem por ele, se esses espíritos com uma envergadura espiritual maior agradeciam orações que vinham a favor deles, imaginem nós como precisamos de estar atentos à necessidade de estarmos vinculados ao plano espiritual para que possamos, no deserto do nosso pensamento, não se comunicar com os jogos dos sentidos que são extremamente sedutores, né? É verdade. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Bom, então você já definiu para a gente o que é doença. Agora eu preciso saber o que eu tenho que fazer para obter a cura. Perfeito. A gente vai falar sobre isso durante o programa e vem algumas pistas, mas de forma mais simplista possível, é importante a gente entender que, primeiro, a gente precisa de ter fé. A fé é um ambiente que propiciou a Jesus curar alguns e outros não. Isso. Aqueles que tinham fé, eles conseguiam ter conexão com o plano espiritual, e esse vínculo com o plano espiritual permitiu a eles as benesses, o merecimento de conseguir obter a cura. É importante também o autoconhecimento, porque da mesma forma que para a gente ter merecimento a gente precisa de ter fé, a gente precisa também de conhecer a nossa índole. Se a gente é muito bruto, a gente precisa trabalhar essa brutalidade. Se a gente é muito orgulhoso, a gente precisa trabalhar esse orgulho. Se a gente é muito vaidoso, a gente precisa trabalhar essa vaidade. Se a gente é muito, vamos dizer assim, guloso, a gente precisa trabalhar essa gulodice. Então, por aí vai. É importante a gente entender que a gente precisa de aprimorar, depurar, melhorar através de uma reforma íntima. Não mudando a nosso irmão, não reclamando do nosso vizinho, não reclamando dos governantes do planeta. Lembrando sempre que é entre você e Deus, como já dizia Madre Teresa de Calcutá. Não é entre você e o seu guia, não é entre você e mais ninguém. É entre você e Deus. Então, é uma viagem solitária.
Claro que podemos ter ajuda, como estamos falando aqui, dos vários centros religiosos que existem pelo planeta. Alguns precisam de um rabino, outros precisam de um padre, outros precisam, muitas vezes, de um monge, outros precisam de uma reunião espírita, a cada um conforme as suas necessidades. Mas todos os caminhos levam a Deus. É verdade. O Deus é um só. Jesus veio para unir. Os homens é que separaram, né? Com certeza. E a gente que distorce tudo, né? Muda tudo e esquece. Bom, então você falou o que eu tenho que fazer para obter a cura. Agora eu quero saber o que é uma doença kármica. Né? Todo mundo fala assim, é karma, não sei o quê. É verdade. Né? E esse termo que nem é nosso, né? Karma. Não é. Explica para a gente o que é uma doença kármica. Então, como é que você pode dizer que aquilo ali é uma doença kármica ou não? Então, existem três formas da gente interpretar também, a grosso modo. É sempre bom lembrar, eu queria lembrar aos nossos ouvintes, telespectadores, que entendam que quando a gente dá um exemplo, por exemplo, que uma pessoa fumou e vai desenvolver um câncer de pulmão, é um exemplo didático. Depende de vários fatores para determinar se vai ser aquela doença proporcional àquele problema. Não é uma equação de matemática, não é um processo matemático, né? Então é importante a gente entender que dentro desse contexto são exemplos que a gente usa. Então existem três formas de doença. A doença kármica, que é aquela doença que provavelmente devido ao comportamento de encarnações anteriores, a pessoa já vem com uma predisposição genética ou hereditária para desenvolver aquele tipo de doença. Yeah. Vamos dar um exemplo assim que é o mais conhecido para a gente poder trabalhar caso hajam perguntas. A síndrome de Down, a trissomia do gen 21. É uma doença kármica. Ela é uma doença que devido ao comportamento de encarnações anteriores ou algum espírito, por exemplo, missionário, se oferece para que aquela família aprenda a amar em torno daquela criança que vem com necessidades especiais, para que os vizinhos sensibilizem, para o taxista que leva ao tratamento sensibilize. Enfim, o objetivo da doença não é causar a dor, é um objetivo de uma oportunidade de resgate, é uma oportunidade de haver um ressarcimento de dívidas do passado. Então, isso é uma doença kármica. Existem as doenças que são adquiridas. As doenças adquiridas, elas podem ser adquiridas nessa encarnação e virem a despontar na próxima encarnação, como podem nessa encarnação se desenvolver. Então, essas seriam as doenças adquiridas. Um exemplo, a pessoa começa a utilizar de crack nessa encarnação ou começa a utilizar de drogas pesadas, ele pode lesar o cérebro nessa encarnação e vir a ter consequências no seu perispírito nesta encarnação e na próxima. E resta o cérebro material, né? Cérebro físico. Físico, mas para se exteriorizar no corpo físico, sim, houve lesão no centro cerebral proporcional, que a gente chama de centro frontal, relacionado exatamente à utilização no lobo frontal das drogas. Então, é importante o entendimento da doença adquirida. Então, tem três formas. A doença kármica, que ela nos acompanha por gerações. As doenças adquiridas, que também podem vir a nos acompanhar em encarnações sucessivas. E as doenças predisponentes. Essas são as que nós hoje trabalhamos mais nos centros de tratamento espirituais, que são exatamente a utilização do magnetismo, da prece, da água fluidificada, mas principalmente da reforma íntima. Vou explicar isso um pouco melhor. Às vezes as pessoas nos procuram na casa espírita para tomar um passe. E ela está no padrão vibratório. Esse padrão vibratório, durante o passe, ele se eleva um pouco. A pessoa sintoniza numa rádio, vamos dizer, mais próximo da rádio do bem. Mas quando ela sai da casa espírita, ela volta ao padrão vibratório dela. Quando é que ela vai aumentar o padrão vibratório? Quando ela fizer uma mudança interna, uma mudança íntima. Sim. Aí, além do passe, ela vai galgar um degrau maior. Então, é somente através de nossas ações, do nosso merecimento, é que a gente consegue melhorar as doenças predisponentes. Então, eu costumo lembrar, assim, quando a gente tem a oportunidade de falar, que você só recebe bônus hora, você só recebe uma melhoria no degrau, vamos dizer, evolucionário que nós temos, quando você tem uma qualidade total, no qual você
você consegue superar as expectativas que você tinha sobre você mesmo, frente às doenças, frente às limitações da vida, frente às dificuldades que fazem parte do dia a dia. Nenhuma oportunidade que acontece, ou nenhum obstáculo que acontece, ele vai ser interpretado de forma equivocada se a gente estiver com um pensamento no bem. Então, às vezes, você chuta uma pedra, para uns vão falar um palavrão, outros vão agradecer. Depende da forma com que você interpreta aquele obstáculo, porque nada ocorre por acaso. É verdade. Bom, então você falou da doença adquirida e falou também de predisposição, né? O que eu devo fazer para que eu possa lidar bem com a predisposição? Como é que é isso? O que é lidar? Como lidar com isso? Com essa predisposição? Uma predisposição à doença que você está falando? Exatamente. Vamos imaginar, por exemplo, uma pessoa que nasceu com diabetes. Desde criança, ela já necessitou de utilizar de insulina, ela é uma criança que tem uma tendência à obesidade. E aí você chega para a mãe, como é que você explica essa doença que já veio com a predisposição? Então, ela pode ser uma doença kármica, mas dependendo da predisposição que está latente no duplo etéreo, ela pode se agravar ao ponto dessa criança começar a fazer, muitas vezes, cetoacidose diabética, que é quando a glicose fica muito elevada e pode lesar o cérebro, ou faz uma queda muito grande da glicose, que também pode lesar o cérebro e trazer várias consequências para o organismo. Então é nessa hora que você vai explicar para a mãe, vai explicar para a família, que aquela criança, ela veio com aquela limitação, por quê? Porque ela precisa de aprender a fazer atividade física, ela precisa de desenvolver o desejo de se amar, de se cuidar, de ter bons pensamentos, ao invés de ter o outro lado da moeda. Imagine uma família materialista, no qual uma criança nasce com diabetes e o irmãozinho dela é saudável. A família materialista vai investir no irmãozinho saudável e o filho que é diabético vai entregar para o melhor nutricionista do mundo, para o melhor endocrinologista do mundo, quando, na verdade, aquela criança que nasce no leito familiar, ou aquele idoso que se encontra no leito familiar, ou aquela pessoa que está no ambiente da sua família, não precisa nem de ser de consanguinidade, é uma oportunidade que você tem de quitar dívidas com aquela pessoa. Então, não é a pessoa que paga o melhor tratamento que vai conseguir ter a melhor superação. Na verdade, é a pessoa que mais se dedica ao outro, sem se anular, é que ele vai conseguir ajudar a reduzir a predisposição genética que aquela... aquela criatura que reencarna próximo da nossa família nos traz oportunidade. Então, é através do exemplo, é através da orientação religiosa, para ter bagagem religiosa, para que a pessoa possa crer em algo mais do que a matéria. Porque é muito difícil você explicar, por exemplo, para uma mãe, uma criança que nasce ainda no útero com câncer. É verdade. Se você não for espírita, é quase impossível, porque... as outras religiões deixam claro que como é que uma criança que está no útero pode fazer mal para alguém? O Espiritismo explica que é uma doença kármica e que a pessoa que está encarnando naquele corpo doente, ainda dentro do útero, ela está quitando dívidas. Então, a mesma forma, a doença predisponente. A pessoa, às vezes, se revolta. Eu desenvolvi hipertensão, eu desenvolvi diabetes, eu desenvolvi problema de tireoide, eu desenvolvi problema da visão. Ficar velho é muito ruim, eu ouço isso demais no meu trabalho. E eu costumo explicar que, da mesma forma que a criança teve dificuldade para ficar de pé, para sustentar aquela cabeça pesada, para aprender a andar, para aprender a ficar de pé, só que ela não sabia falar, ela acaba esquecendo. Mas o idoso, como ele sabe falar e ainda tem memória, ele acaba reclamando. Mas é da mesma forma que a gente tem dificuldade para chegar no planeta e se adaptar a um corpo físico, porque no mundo espiritual o nosso pensamento é que nos movimenta, aqui a gente precisa de braços e pernas, então a criança sofre. O idoso, para sair desse planeta, passa pela doença. Em encarnações posteriores, no mundo já de regeneração, não sendo um mundo como o nosso, que atualmente é de provas e expiações, em mundos mais felizes, esse processo de chegada no planeta e de saída é menos doloroso. É verdade. E agora a gente tem que entender isso, né? Porque é tão difícil as pessoas entenderem isso, né?
entender que as doenças, tudo, não só as doenças, todas as consequências das nossas vidas são pensamentos. André Luiz deixa bem claro que as formas de pensamento fazem toda a diferença. É igual o exemplo que a gente deu, né? Para algumas pessoas, às vezes a gente vê pessoas passando por um sofrimento muito grande e com uma resignação enorme. Verdade. E a gente se pergunta, de onde essa pessoa tira tanta força? E a força vem exatamente porque ela entende, ela enfrenta aquela doença acreditando em um Deus bom e um Deus justo. E às vezes a gente vê pessoa com um problema menor e a pessoa dá um valor tão grande para os seus problemas, dá uma dimensão tão grande para aqueles problemas, que ela se revolta, ela fica presa a um pensamento. É verdade. A gente chama isso de doença autoinduzida. É a monoideia. É quando uma pessoa que acorda sempre de mau humor, é quando a pessoa, os médicos chamam de distimia, mas é quando a pessoa sempre acorda de mau humor, é uma pessoa que ela passou por uma tragédia no passado e aquela tragédia nunca mais saiu da vida dela. Ela consegue esquecer. Haroldo Dutra costuma explicar que é como se ela tirasse uma foto daquele dia da tragédia e todos os dias ela ficasse vivendo aquela tragédia. Então ela não se liberta de um divórcio mal sucedido, do falecimento prematuro de um filho, de uma perda financeira, de uma doença grave como o câncer, de um AVC que causou uma limitação. E esse pensamento acaba autoinduzindo outras doenças nessa pessoa, Renato. Então a ideia fixa, ela tem que ser suplantada, ela tem que ser superada, a gente tem que sublimar o suficiente como Maria fez. Maria, aos pés da cruz, vendo o sofrimento de Jesus, né? Ela chega e pronuncia a sua célebre frase, seja feita a vossa vontade. Aí, ao sair dali, para conseguir combater aquela depressão, um filho extremamente justo e bom, que tinha passado por injustiças e maldade, era para qualquer mãe entrar em desespero. E o que, que Maria faz? Maria vai ajudar os viajantes, vai pregar o evangelho, vai dar sopa e pão, vai dar ungüentos para tratar dos ferimentos daqueles viajantes. Enfim, ela se doou para continuar a sobreviver num planeta tão difícil. Então a gente precisa de seguir o exemplo de Maria e tentar enfrentar essas doenças que muitas vezes são induzidas por nós mesmos. Então assim, vamos desapegar das tragédias do passado, vamos desapegar das grandes presas, das grandes perdas religiosas, amorosas, familiares, ou até mesmo financeiras, e vamos arregaçar a manga, vamos trabalhar em prol dos outros, vamos amar nossos irmãos, que a melhor forma de combater uma doença autoinduzida é o amor ao próximo. Com Jesus certeza. Já tinha bem nos falado isso. É verdade. Nós vamos passar rapidinho aqui um apoio cultural, só para a gente tomar uma água rapidinho, e voltamos já já, porque praticamente uma hora de programa já foi, viu? Temos só meia hora de programa. Que bom. Então é rapidinho o apoio cultural. Na esperança de um mundo melhor, é que sou ceareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz, pois
pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. De 2019, Centro Espírita Trabalhadores de Jesus, 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram assim a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus e a luta estava só começando. Despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Então nós voltamos do nosso apoio cultural, já bebemos aquela aguinha, estamos com a gargantinha aqui lubrificada. Né? Isso mesmo. Para falar mais um bocado, que estamos meia hora para falar. Para nós espíritas, quando a gente fala uns termos, obsessão, vampirismo, nós entendemos o que quer dizer isso. Para quem não é espírita, que muitos dos nossos amigos que nos assistem são espíritas. Então, a minha pergunta é, qual é a diferença entre obsessão e vampirismo? E você, eu queria que você explicasse um e outro, que é para a gente poder entender, nossos amigos poderem entender o que acontece, né? Porque as pessoas, muitas pessoas não acreditam no mundo espiritual e acreditar em obsessão fica complicado, né? Verdade. Obrigado pela pergunta, Renato. Muito boa. Vamos tentar esclarecer primeiro que Allan Kardec, quando utilizou os termos obsessor e vampirismo, não tem nada a ver com os vampiros que a gente vê nos cinemas de hoje em dia. É. E os obsessores era o nome que em 1857 era possível se utilizar para explicar quando a gente está em má companhia. Então, os obsessores são amigos de outras encarnações que participaram conosco de algum tipo de delinquência. E nós, muitas vezes, começamos a largar o mundo da delinquência e voltamos para o caminho do bem, mas fizemos mal a eles ou ajudamos eles a fazerem o mal. E agora é a hora do ajuste de contas, no qual esses obsessores se aproximam de nós para ver se nós mudamos, se nós somos pessoas melhores e somos testados por eles. Eles fazem o possível para atrapalhar, assim, o nosso pensamento, quando a gente começa uma discussão,
Quando a gente abaixa o nosso padrão vibracional, eles estão esperando esse comportamento do velho homem que nós fomos para nos ajudar a lembrarmos quem nós fomos. Então, eu gostaria de explicar que o obsessor, na verdade, é um espírito equivocado, imaturo, imperfeito, como nós fomos em encarnações anteriores. Essa é a nossa melhor reencarnação e muitas vezes esses espíritos estão aguardando uma falha nossa. Então, explicando de uma maneira mais simplista ainda, imaginem uma pessoa que está bebendo em um bar e essa pessoa passa do normal e fica alcoolizada. O espírito vampirista é o espírito que gosta da sensação da bebida, gosta da sensação da embriaguez, ele gosta daquele sentimento. Ele não conhece a história da pessoa que bebe e ele não tem nenhum tipo de envolvimento além de estimular aquela pessoa a beber mais, a fumar mais, a usar mais droga, a comerciar mais o seu corpo, a vender o corpo, no caso de uma prostituição. Por isso que é tão difícil largar a prostituição, por isso que é tão difícil largar o álcool, a bebida, a cocaína, a droga. Por quê? Porque junto com o pacote da droga, vem o pacote dos espíritos vampiristas. E o obsessor? O obsessor, ele não é um espírito vampirista, ele não está ali só pelo prazer daquela delinquência ou daquele exagero do prazer carnal. Ele está ali exatamente para destruir a pessoa. Então, a intenção dela é que ela perca um emprego, perca a família, perca o horário de voltar no trabalho, para que ela passe por alguma humilhação, algum vexame. Então, quando a gente vê isso, a gente começa a achar que o obsessor é uma pessoa que devemos ter raiva dela. Mas é exatamente o contrário. O espírita entende que o obsessor é um irmão. E a gente, como irmão mais velho, tem que dar a mão para esse espírito obsessor, trazer ele para o caminho do bem, convidar ele para ser uma pessoa melhor, para entender que nós não somos mais aquele velho homem, somos um novo homem tentando convidá-los para a seara do bem, para o caminho do amor. Isso aí que é importante, quando você fala do vampirismo, por exemplo, daqueles espíritos que ficam sugando as energias de um alcoólatra, normalmente o que acontece é que esses espíritos, quando encarnados, eles eram alcoólatras. Perfeito. Que desencarnam e continuam sentindo apegados ao álcool, da necessidade, né, de sentir o álcool, né, porque eles são viciados, vai para o hospital, continua viciado. Em sintonia. E como ele não tem mais o corpo físico, ele não pode mais pegar um copo para beber uma cachaça, ele vai sintonizar com quem pode. Vai grudar do lado de quem gosta de tomar uma cerveja, uma cachaça, um vinho, e vai estimular essa pessoa a beber. Cada vez mais. Mais para ele poder ficar sugando essas energias para satisfazer o seu vício. Aí se ele percebe que você agora já está com a mente mais fortalecida, vigiando e orando, ele não consegue mais ter o mesmo acesso que tinha antes, certo, de te seduzir, de te levar para o caminho do mal. Então, o trabalho de saúde ou doença, a escolha nossa, vem exatamente daí. Da pessoa que fuma, ela entender que ela vai morrer aqui na Terra gostando do cigarro. Mas que da mesma forma que uma pessoa precisa de parar de comer doce de leite demais, senão ela vai engordar, a pessoa precisa de parar de fumar, porque senão ela vai adoecer. Se ela tiver esse entendimento, ela vai entender que não existe remédio para a pessoa parar de gostar. Por exemplo, se a pessoa gosta do azul, ela vai desencarnar na Terra gostando de azul. Se ela gosta de fumar, ela vai desencarnar gostando de fumar. Então, é preciso que haja o quê? Autodomínio. Então, a gente tem que trabalhar muito na pessoa que tem o vício, nela entender que ela precisa ter boa vontade para com ela mesma. Porque força de vontade é pedir demais para essa pessoa. Mas que ela tenha boa vontade para com ela, para que ela entenda que é nessa hora quando ela fala assim, hoje eu vou parar de fumar. Aí chega um amigo e oferece um cigarro. Aí a pessoa está querendo parar de beber, tem uma festa. A pessoa, então sempre vai haver um obstáculo. Tem os amigos encarnados também. Tem, né, o obsessor encarnado. Que chama para beber. Vamos beber uma zinha. Tem o obsessor desencarnado. E é natural que a pessoa que está querendo parar de fumar e os outros que estão fumando tentem fazer ela voltar para o grupinho que fuma. Então, quando a gente fala que a escolha da saúde ou doença é individual, é pessoal, porque ninguém pode conseguir fazer isso por você. Os psicólogos ajudam, os médicos ajudam, os tratamentos químicos combatem a dependência química,
Mas a dependência psicológica, quem combate é o dono da psique, ou seja, somos nós mesmos através do autoconhecimento, sim, da fé. Aí a gente volta àquele tratamento do autoconhecimento, da fé e da resignação, e entender que Deus sempre vai estar do nosso lado, nos apoiando e enviando a providência divina para que, da mesma forma que existem os obsessores e os vampirísticos, existem também os benfeitores, os guias espirituais, espíritos de uma envergadura tão grande que esses obsessores e vampiros não conseguem nem chegar próximo da sintonia, nem percebem a presença do benfeitor. Volto a lembrar aqui de nosso lar, que quando os espíritos de luz, igual o irmão Clarencio, vai ao umbral, as criaturas ainda trevosas não conseguiam nem enxergar tamanha a energia luminosa. E Paulo, nosso querido Paulo de Tarso, ele deixa bem claro que basta uma chama de uma vela para iluminar quilômetros de escuridão. Então, essa pessoa no vício, que tiver uma boa vontade para com ela mesma, essa pequena chama que se acende vai iluminando cada vez mais a sua consciência e os espíritos vampirísticos ou obsessores vão se afastando dela. Por isso que a gente vê os trabalhos da Igreja Católica, Evangélica, Espírita e tantas outras religiões funcionam quando há vontade da pessoa, quando a pessoa tem a vontade do autodomínio. Aí é verdade. A obsessão e a sensação vampirística, ela é contrabalanceada pela vocação no bem. É. Quando nós ficamos doentes do corpo, existem medicamentos para o corpo. Né? Dá uma dor de cabeça, vai lá, compra uma Novalgina, compra uma dipirona, remédios para problemas... Vários, todos. Ou seja, nós temos remédios para quase tudo que é doença do corpo. E o remédio para o espírito? Excelente colocação. Né? É importante a gente entender que o maior remédio para o espírito é exatamente a busca do autodomínio, a reforma íntima. E essa reforma íntima, na prática, como funciona? Funciona na busca do equilíbrio. Não somos missionários. Então, você tem que ter paciência consigo mesmo. Vamos fazer aqui a repetição de Santo Agostinho. Santo Agostinho chegava no fim do dia, quando viveu aqui na Terra, ele pensava, o que eu posso fazer para melhorar? O que eu posso fazer para me retratar com quem eu errei? O que eu posso fazer para amanhã ser uma pessoa melhor do que fui hoje? E é assim que nós devemos proceder. Então, os remédios para o espírito são o tratamento magnético que as casas espíritas fornecem através da água fluidificada, dos passes terapêuticos, da prece intercessória pelo aquele irmão que ainda não está frequentando a casa, pela prece presencial, pelo evangelho no lar. Essa é a parte do medicamento do espírito. Mas também, para que o espírito seja saudável, esse espírito está encarnado na Terra, ele precisa do corpo físico em bom estado. Então, ele precisa que esse corpo durma bem, que pratique esportes, que não tenha excesso de peso, que não coma muito sal, não coma muita gordura, não beba em excesso, não fume. Então, é importante que haja esse equilíbrio. E a ajuda, muitas vezes, dos psicólogos, dos profissionais da área de saúde em geral, a necessidade, muitas vezes, da utilização de homeopatia, muitas vezes a utilização de outros tratamentos alternativos podem vir a ajudar. Então, é importante a gente entender que existe a necessidade de equilíbrio. Cada um vai se adaptar no reajuste do seu tratamento espiritual conforme as suas necessidades. Uns vão preferir o reiki, outros vão preferir tai chi chuan, outros vão preferir yoga. Enfim, existem várias formas, mas no fundo, a essência é uma viagem interior para você se conhecer melhor. Vou citar Paulo de novo. Paulo comenta que ele tinha as marcas do Cristo guardadas nele porque ele lembrava que ele havia causado muitas tragédias, muitas dores em outros irmãos e ele se arrependia disso. Mas ao invés de fazer como a maioria de nós, que esconde a nossa parte feia, a nossa parte equivocada, a nossa parte, vamos dizer, mais trevosa, ele deixava essas lembranças das marcas do Cristo presentes nele para que ele se tornasse um ser melhor. Então, eu costumo dizer que é importante a gente desconstruir o velho homem e deixar nascer dentro de nós o novo homem. Para que isso seja possível, a gente precisa de reconhecer que somos imperfeitos, defeituosos, mas que estamos trabalhando no bem para nos tornarmos pessoas melhores. Porque às vezes a pessoa acha que por ser espírita virou anjo. É exatamente o contrário. Nós somos espíritas porque somos endividados. Se não fôssemos endividados, estaríamos em um mundo de regeneração, que é um mundo mais feliz do que esse aqui.
É verdade. E nós sabemos que tudo, né? Tem no Evangelho de Jesus. Jesus nos deu todo esse caminho aí, né? Quando Jesus disse que temos que amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a nós mesmos, o que quer dizer isso? Já resumiu todas as leis dos profetas e todas as leis que nós poderíamos criar aqui e agora. Ele está dizendo isso aí. Seja uma pessoa de bem. Perfeito. Seja bom. Faça caridade. Ajude o próximo. Trate o outro como gostaria de ser tratado. Isso. É isso o caminho. O médico dos médicos é Jesus. Perfeito. Então ele está lá no Evangelho de Jesus. Ele deu esse caminho. No Livro dos Espíritos, na questão 909, temos, né, a colocação de que o que nos falta para esse adiantamento, para esse aprimoramento. E os Espíritos respondem que, infelizmente, o que nos falta é a vontade. Então, é verdade. A vontade vai vir com o tempo, mas até lá vamos na marra mesmo. Vê que tu vai caindo e levantando, caindo e levantando. É assim que a gente vai aprender, né? Aí nós vamos conseguir ter mais saúde e menos doença, física, mental e espiritual. O problema é não cair e ficar. É. É cair e levantar sempre. Então, essa pessoa que cai e fica é aquela que o Haroldo Dutra comenta, que tira uma foto do momento da tragédia e não levanta mais. E fica se remoendo a vida inteira. Fica remoendo aquela monoideia e autoinduzindo a doença nela mesma. Não consegue desapegar. É o coitadinho, né? Ela fica sempre com autopiedade ou reclamando de alguém. Muitas vezes também existe esse processo da pessoa ficar remoendo. Ele reclama que perdeu um filho e se sente a pior pessoa do mundo. É claro que nenhum pai quer enterrar seu filho, nem programa isso. Como nenhuma pessoa casa esperando ser abandonada ou traído. Como nenhuma pessoa casa esperando sofrer uma limitação física, uma amputação. Mas é importante a gente despertar nesses irmãos o entendimento que a vida continua. Então, vamos desapegar daquela tragédia para dar chance de preencher na sua tela mental momentos de alegria. Porque a dor já está ali, mas o sofrimento é opcional. Nós temos vários exemplos aí de pessoas que, né, de superação. Perfeito. Que perderam o braço, a perna, que se tornaram atletas. Aí são atletas de ponta aí, né? Ganham medalhas. Que não se deixaram abater. Né? Deram a volta por cima. Deram a volta. Eu tenho muitos casos, é o que mais tem. Agora me disse uma coisa. Há pouco tempo, né? O Ministério da Saúde já aceitou os atendimentos, né, alternativos, né, de saúde, né, para ajudar. Não o definitivo, um ajudante, né? Perfeito. Do tratamento. Você acha que é importante isso aí, incluir essa espiritualidade no atendimento de saúde? Hoje a gente está vivendo um momento assim muito interessante, que a gente vem vendo assim, na década de 70, a gente tinha alguns autores como Herbert Benson, da Universidade de Harvard, estudando Dalai Lama. A gente tem Ian Stevenson na década de 80, estudando a experiência de quase-morte. A gente tem aí Pim Van Lommel estudando o processo de reencarnação. E aí a gente vai vendo essas pessoas, né, continuando os estudos, até da glândula pineal no Brasil. E em 2000 esses estudos explodem no meio acadêmico e hoje existe uma grande busca de espiritualidade. Nos Estados Unidos já existem 82 faculdades que adotam a cadeira de espiritualidade nos cursos de medicina e de áreas da saúde. No Brasil já sabemos que existem 5 universidades que já utilizam a espiritualidade como uma cadeira dentro das normas e das disciplinas da formação acadêmica. Mas isso tudo se baseia principalmente no estudo de Harold Koenig, que é da Universidade de Harvard, e ele vem pesquisando e ele conseguiu alguns resultados. Eu vou citar alguns pontos interessantes. Hoje, 87% das pessoas acreditam em Deus. Então, isso já ajuda bastante você a entender por que você tem que conversar se essa pessoa está tendo algum problema espiritual que possa ajudar no tratamento das doenças. 67% das pessoas gostariam que os profissionais da área de saúde abordassem a espiritualidade. Isso estamos falando em trabalhos estatísticos, não são números que eu estou colocando, são números que estão publicados em revistas médicas. E hoje, a grande maioria das pessoas, 76% das pessoas, acreditam que a abordagem da espiritualidade no tratamento
vai modificar. Eu vou dar um exemplo para ficar mais claro. Você imagina, por exemplo, uma pessoa que é um católico ortodoxo, que só acredita em ressurreição, e ela é atendida por um médico espírita, e esse médico espírita, em algum momento, toque no assunto de reencarnação. Vai ser uma tragédia essa anamnese, essa história clínica vai ser uma tragédia. Mas se ele tiver a sensibilidade de perguntar, você gostaria de conversar com alguém da sua espiritualidade? Você acha que a espiritualidade é importante na sua doença? Aí não vai haver uma invasão de privacidade, nem vai haver uma imposição religiosa. Porque religião é pessoal. Uns são católicos, outros são evangélicos, outros são budistas, outros são muçulmanos. Agora, espiritualidade, somos todos que não somos materialistas, que acreditamos em uma força maior, acreditamos em uma divindade, acreditamos em um pai soberano, acreditamos em uma entidade superior a todos nós e que existe alguma coisa depois do corpo físico. Então, espiritualidade é para todos, religiosidade é individual. Então, hoje a gente acredita que abordar a espiritualidade dentro da medicina, no ambiente acadêmico, vai ser uma coisa que vai ser importante, tal qual é hoje você aprender pediatria, anatomia, farmácia e todas as cadeiras que compõem os estudos da área médica. Porque é muito difícil, por exemplo, continuando dando exemplos, né, você chegar para uma pessoa que está chegando próximo ao fim da vida, que já não há mais nenhum tratamento que mude o curso natural da doença, e essa pessoa às vezes gostaria de falar com o rabino dela, ou ela gostaria muitas vezes de falar com o pastor dela, ou essa pessoa às vezes gostaria que os membros da igreja dela orassem com ela naquele momento de finitude, e o médico pede os melhores exames, pede os melhores equipamentos, os melhores monitores, os aparelhos e tal, mas tratou só do físico. E quem é que vai fazer a viagem? É o espírito. Quem está precisando de tratamento agora, que não tem nada que a medicina terrestre modifique a vida, é quem? É o espírito. Então é nessa hora que é importante a sensibilidade do profissional da saúde entender que a espiritualidade hoje é fundamental que ela esteja dentro do meio acadêmico. Mas não para se defender que o tratamento católico, budista, muçulmano ou espírita é melhor, mas se defender que, independente da religião de cada um, a presença da espiritualidade, tratando do corpo físico e do corpo espiritual, modifica a resposta, e isso também é estatístico, ao tratamento do câncer com menos efeito colateral. Pessoas que acreditam em espiritualidade morrem menos após 6 meses de cirurgia cardíaca. Pessoas que acreditam em espiritualidade vivem mais. Pessoas que acreditam em espiritualidade ficam menos tempo no CTI, tomam menos antibiótico na recuperação de sua doença e também no tratamento da AIDS respondem melhor aos tratamentos com menos efeito colateral. Então, em termos científicos hoje, a gente não tem mais dúvidas sobre isso e basta os estudiosos da área de saúde mergulharem e debruçarem sobre os trabalhos que estão publicados em milhares de jornais, ou digitar no Google pesquisas sobre a área de saúde e espiritualidade, que vão ver que são trabalhos científicos, sérios e bem elaborados. É verdade. Isso é que a gente tem que entender, mas aos pouquinhos isso vai... Né? A semente, sendo... desde 2000 já até agora, pior, ela, né? Assim, vamos dizer, hoje, esse mergulho da ciência com a religião, que está acontecendo, vamos colocar, desde 2000, e essa separação aconteceu na Idade Média. Por quê? Porque naquela época, quem era religioso, ele não poderia trabalhar com a espiritualidade. Era tido como bruxo, era tido como uma pessoa que estava praticando algum tipo de heresia contra a religião da época. E com isso, essas pessoas foram queimadas, torturadas ou até mesmo mortas. E isso acabou separando. Dali para frente, quem era científico não envolvia a espiritualidade. E quem era espirituoso não envolvia a ciência. Mas é impossível tratar do corpo sem tratar da alma. É impossível tratar da alma sem tratar do corpo. Então, quando a medicina agora está fazendo esse mergulho de novo, de entender que quando a gente consegue abordar o espiritual da pessoa e também o físico, a gente consegue melhor resultado. Com certeza. Daí a colocação de saúde ou doença, a escolha é nossa. É verdade. E meditação, ajuda?
É muito interessante porque as pessoas às vezes são espíritas, fazem a prece, fazem o evangelho, mas a meditação, ela não necessariamente, as pessoas acreditam que meditação é cruzar os dedinhos, dobrar na posição de Buda e ficar fazendo Om. Você não é budista. Né? Então, isso não, isso é um outro tipo de meditação. Hoje a meditação é uma viagem interna. As pessoas acreditam que meditar é ficar com a cabeça vazia. É o contrário. É, mindfulness meditation, que é a meditação com atenção total, é você se concentrar em um pensamento. Pode ser andando, pode ser parado, pode ser caminhando, pode ser ouvindo uma música, não importa. Mas o importante é você fazer uma viagem interior. Então, eu queria convidar aos espíritas que, para se conhecerem melhor, uma boa forma é a prática da meditação. Porque a meditação, ela reduz os efeitos colaterais da maioria das doenças no tratamento dessas doenças, melhoram a tensão pré-menstrual, reduzem a hipertensão, elas causam uma melhora na longevidade das pessoas, as pessoas também vivem mais, e principalmente a qualidade de vida das pessoas que meditam frente aos problemas é muito melhor do que a pessoa que não medita. Por quê? Porque ela tem bagagem para suportar o problema, porque ela está em paz, ela está em equilíbrio. Então, a gente recomenda às pessoas que quiserem entender um pouquinho sobre espiritualidade, pesquisem na internet sobre espiritualidade, pesquisem Harold Koenig. E aí vocês vão ter vários trabalhos. E as pessoas que se interessarem pela pesquisa de meditação, pesquisem Herbert Benson. Ambos são de Harvard. Herbert Benson hoje é um grande amigo do Dalai Lama e começaram desde os anos 70 até hoje. São pessoas muito influentes no meio acadêmico. Meu amigo, para nós terminarmos nosso tempo, faltam mais ou menos 7 minutos. Eu gostaria que você então desse para a gente aí sugestões, né, de práticas para nós sermos saudáveis. Dá para a gente aí dar uma receitinha para a gente aí. A receita é boa, o difícil é a gente seguir. É cumprir. Porque o que nos falta realmente é uma dedicação maior a nós mesmos. Mas passando para as pessoas, o que eu acho que é mais importante é a busca do equilíbrio. Não adianta você trabalhar o espiritual esquecendo do físico, ou trabalhar o físico esquecendo o espiritual. Então a gente começa pedindo às pessoas que pratiquem o bom pensamento. As formas pensamento fazem a diferença. A gente cita aqui Carlos Drummond de Andrade, que comentava que a dor é para todos, mas o sofrimento é opcional. A gente pode citar também Carl Gustav Jung, que ele colocava que através de uma reprogramação mental, a gente pode enfrentar a doença acreditando que aquilo é uma coisa que vai nos fazer crescer e vai nos fazer aprender a amar, ou a gente pode se revoltar e a gente pode ter a autopiedade e a rebelião como aliados. Então, o que a gente pode dizer para ser saudável, que eu acho que é mais interessante, é a gente procurar ver dentro do corpo físico. Você está cuidando bem do seu corpo físico? Você se alimenta bem? Você dorme bem? Você está cuidando bem do seu peso, da sua alimentação, da prática de esporte? Porque se você não faz isso, não tem como o corpo ser saudável. Vou tomar um remédio para emagrecer. Tudo bem, mas depois que você perdeu o peso, como é que você vai fazer para essa energia dos seus centros vitais fluir? Como é que você vai fazer para esses plexos nervosos físicos fluírem? Como é que você vai fazer para o sangue circular por essas artérias? Aí é que vem a prática da caminhada 4 vezes por semana, meia horinha, 40 minutos já está bom. Aí que vem abandonar o cigarro, comer pouco sal, pouca gordura, pouco açúcar. É daí que vem a necessidade de a pessoa dormir bem. Esse na parte física. E na parte espiritual? Você pode participar de qualquer religião. O importante é a conexão com o mundo superior, com o plano divino. E aí você entendendo que através de bons pensamentos, ao invés de falar pequenas mentiras, ao invés de falar mal dos outros, ao invés de ficar postando, muitas vezes, situações que não são edificantes, se concentre em não postar nada. Ou se postar, poste boas notícias, poste coisas que vão melhorar o nosso planeta. É você, muitas vezes, evitar uma discussão política
para não ofender um familiar, não ofender uma pessoa que está próxima de você. Às vezes você tem uma opinião, ele tem outra. Respeita a outra opinião, não fica divulgando essa guerrinha, porque Jesus em momento nenhum pregou a guerra, só pregou a paz. Então a espiritualidade hoje é trabalhada pelo passe magnético, pela água fluidificada, pela prece intercessória. Ah, mas meu familiar é muito difícil. Quando ele dorme, ele viaja para o mundo espiritual, a sua prece chega mais fácil para ele. Então espera ele dormir, aquele irmão que bebe, aquele irmão que fuma, aquele irmão que usa droga, aquele irmão que é ingrato, aquele irmão que muitas vezes é uma pessoa que ainda não está voltado para o mundo espiritual, ore por ele quando ele está dormindo, faça prece intercessória por ele, deixe o nomezinho dele na igreja católica, evangélica ou espírita. Essa é a parte também espiritual. Com certeza, é importante. Então é importante, a essência disso tudo é a forma pensamento. Qual é a intenção que você está fazendo no esporte? Você está fazendo o esporte para ser saudável ou para ser desejável? Você está buscando a forma para você seduzir outras pessoas ou está buscando a forma para você ser uma pessoa que vai viver mais anos? Existe uma diferença nisso. Você está buscando a espiritualidade para negociar com o céu em troca de algo? Ah, eu vou fazer uma caridade aqui porque a minha mãe está precisando de melhorar daquela doença. Não é por aí. Ou você está fazendo o bem para se tornar uma pessoa melhor? Você está praticando a caridade para ser uma pessoa melhor ou para melhorar a sua vaidade, o seu orgulho de fazer igual os fariseus faziam, que faziam o bem, mas chamava todo mundo para ver, que tinham o culto do exterior. Então é importante também a gente trabalhar a espiritualidade, mas com o culto da viagem interna, da reforma íntima, e não de fazer para aparecer. É por isso que espírita não bate palma no final de palestra, para não envaidecer o palestrante, senão ele fica achando que ele é alguém, quando na verdade ele só está sendo utilizado para falar o que os bons espíritos necessitam trazer de informação. Na verdade, ele não fez nada de bom. É, meu amigo, acabou o nosso tempo. Eu gostaria que você desse suas palavras finais e despedisse aí do nosso público. Perfeito. Agradeço a oportunidade de estar com vocês nessa noite de hoje. Espero que tenhamos despertado em vocês o interesse de entender um pouco de que a saúde ou a doença depende exatamente da sociedade que criamos, do planeta que vamos deixar para os nossos netos, nossos filhos, da forma como nós educamos a nossa família, que é importante a gente despertar nos nossos irmãos, nos nossos familiares, a necessidade de termos bagagem espiritual. Porque o que evita o suicídio, o que evita a depressão, o que evita a dificuldade de levantar depois de cair, é exatamente a bagagem espiritual. Seja essa bagagem católica, evangélica, budista, muçulmana, porque todos são espiritualidade. Então é a bagagem espiritual que traz para nós condições de suportar a dor e não deixar a dor virar sofrimento. A gente se despede agradecido pela oportunidade, lembrando que as formas pensamento, desde a época da medicina dos Vedas, há 5 mil anos atrás, já deixava claro que a pessoa que enfrenta uma doença, que enfrenta uma perda religiosa, que enfrenta uma perda familiar ou enfrenta uma perda amorosa, sabendo que existe um mundo melhor, um mundo de Deus, aguardando por ela, ela consegue superar muito mais fácil do que quando ela olha para baixo, o peso parece muito maior, quando ela se isola dentro de si, tira uma foto daquele momento de dor, essa dificuldade se torna muito maior do que quando ela divide com a espiritualidade. Então, dividamos as nossas formas, pensamentos com o nosso guia espiritual primeiro e depois do nosso guia espiritual. Planejemos levar isso até a providência divina, porque quando a gente leva as nossas dificuldades para a providência divina, o socorro vem logo depois. A gente se despede e agradece a oportunidade. Meu querido amigo, muito obrigado mais uma vez, tá, pelo seu carinho. Se preocupando que até o final do ano você vai voltar aqui, tá bom? Muito obrigado. Semana que vem nós vamos receber aqui a Rosana Zolini, do Centro Espírita Trabalhador de Jesus. E o tema dela é um tema livre. Mas que todos tenham uma semana maravilhosa, muita paz, que a gente possa refletir tudo que foi falado aqui hoje, que o Sérgio falou para todos nós. E, né, esse negócio de doença e saúde, isso aí é uma linhazinha, né, que a gente cai para um lado ou cai para o outro. Então a gente tem que entender isso, compreender. Queremos saúde, queremos paz, queremos tranquilidade, então vamos fazer a nossa parte, né, gente? Temos que fazer a nossa parte, entender que a gente só colhe aquilo que planta.
Ninguém colhe para o outro. Não adianta o Sérgio plantar coisas boas e achar que eu vou colher as coisas boas que ele plantou. Ele que vai colher. E vice-versa. Isso acontece com todos nós. Então vamos plantar coisas boas, boas ações, bons pensamentos, boas atitudes. Vamos ajudar o próximo. Vamos pensar no próximo. Porque isso traz uma satisfação muito grande e deixa a gente em paz, tranquilos e, com certeza, seguindo o que Jesus nos ensinou, né? Que é amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo, como a si mesmo. Isso aí eu falo sempre nisso, porque esse é o meu caminho. Isso é que eu sigo. Eu, na minha vida, eu sigo isso. De ajudar, de querer fazer o melhor, de ajudar o próximo, de querer melhorar a vida do próximo. Isso é minha linha de vida que eu tenho há muitos anos e que, graças a Deus, estamos aí. Estamos na luta, na batalha, trabalhando. Graças a Deus. Em várias frentes aí de trabalho, mas sempre pensando em ser melhor a cada dia. Então, que todos tenham muita paz, muita tranquilidade e até semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco.